This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. Assim, seja rápido, Dora. A hora está passando rápido. Fala pra Dora, a hora está passando rápido. Seja rápida. Dá um risado, dá um passeiozinho. Vê a tiatinha como tá. Tá bem. Agora, seja rápida. Nada de demora. Pode demorar, não. Se esperta. Depois eu ligar, falando isso de manhã, não tá nada agradando.